Boa noite, pessoal. Uma salva de palmas para essas meninas. Yeah. Como é Lisa, como é Dama, do Blink, como é VJ. Yeah. Vamos lá cantar todos juntos. Yeah. Presenciei momentos de aflição. Esteve presente em cada oração. Cada vez que partiram o teu coração. Como é bem? Yeah. Os teus homens nunca te deram valor. Tua dor por amor esteve sempre presa a tua alma. Aí Deus enviou-me pra ti proteger, afastar o mal do teu caminho. Nas minhas asas o teu ninho esteve sempre bem quentinho. Mas aí eu me apaixonei por ti e não aguentava mais. Por isso estou aqui. Desisti de ser anjo, asas pro lixo. Prefiro ser um simples humano, só pra poder estar ao teu lado, pra te fazer esquecer de todos os outros que te fizeram sofrer, te fazer sorrir e te amar. Não tenho outra tarefa na terra, vim exclusivamente pra te amar bem, como as flores que eu deixei no paraíso. Este amor eu vou regar todos os dias bem. Sei que é difícil tu te deixares navegar nos meus mares. Sei que haverá tempestade, mas eu nunca vou abandonar o barco. Estarei sempre aqui. Desisti de ser anjo, asas pro lixo. Prefiro ser um simples humano, só pra poder estar ao teu lado, pra te fazer esquecer de todos os outros que te fizeram sofrer, te fazer sorrir e te amar. Já não posso voar, mas vou te levar ao céu, fazer-te sentir as nuvens debaixo dos pés. E o sol mais próximo para iluminar os teus caminhos. Baby, sei que tu tens medo de me deixar entrar, pra depois na manhã seguinte eu te abandonar. Mas eu vim pra ficar e vou estar sempre aqui. Desisti de ser anjo, asas pro lixo. Prefiro ser um simples humano, só pra poder estar ao teu lado, pra te fazer esquecer que te fizeram sofrer, te fazer sorrir. Oh, o Gabriel pediu-me para passar uma mensagem aqui. Era para dizer a estas meninas todas bonitas que está mais claro que hoje em dia não é só beleza, mas é conteúdo. Conteúdo e propósito na vida. Esperamos que este programa seja algo que possa trazer isso para estas mulheres.
E mulheres com esse gabarito não são chulas. DJ, põe lá aí. Vamos lá cantar pra quem é chula. Yeah! Ho! Yeah! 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 Oh! De tu, ah! Yeah! Yeah! Vamos lá, Ana, cara. Yeah! Ela tem um corpo fixe, todo homem anda atrás. Rosto tão lindo que parece uma anja, mas não me engana com seu jeito de anjo. Ela não tem grana e quer. E eu faço seu jogo, empresto mais pins. Ela paga com seu corpo quando estiver maneiro. Não se respeita porque eu farei. Pensa que é uma esperta, mas a madre quem é. Se ela soubesse o que sinto. Sempre que eu imagino que todos os homens que pensam como eu fizeram o mesmo bem. Damas já perderam a noção. Assim tragam pra quem tem um carro, dinheiro. Não importam os sentimentos. E eu digo, ei, um dia aprendi a lição. É por isso que agora eu sou anti-chula. Ela tem um gamo que tem um bom futuro. Só que isso não é nada pra quem quer um bom presente. Logo sai e liga para um dos amantes. Hoje a discoteca e logo o convida. E é claro que aqui a velha lei não conta. Pois quem faz o convite não é quem paga a conta. Não é vida o que vi, mas um faz de conta. Essa chick não é grife, mas está na montra, baby. Quem saca mais mole é quem leva. Com tantos atributos, quem leva. Quando saio com meu carro, todas vêm a correr dizer oi. Damas já perderam a noção. Assim tragam pra quem tem um carro, dinheiro. Não importa os sentimentos. E eu digo, ei, um dia aprendi a lição. É por isso que agora eu sou anti-chula, eu sou anti-chula, eu sou anti-chula, ok. Ela é uma mulher bela, os cotas pensam que ainda é uma donzela. Ela tem tudo pra fazer um homem como eu se apaixonar, mas prefere se dar de borla por gajos que saem com elas. No dia seguinte gingam comigo lá no Estrela. Tipo, peguei aquela dama na noite anterior. Wizard, vamos à variação. Ela é uma mulher bela. Os cotas pensam que ainda é uma donzela. Tem tudo pra fazer um homem se apaixonar. Mas prefere se vender pra homens que sabem aproveitar. Dia seguinte nem sequer se lembram do seu verdadeiro nome. As damas já perderam a noção. Assim entregam pra quem tem um carro, a dinheiro. Não importam os sentimentos. E eu digo, ei, um dia aprendi a lição. É por isso que agora eu sou anti-chula, anti-chula, anti-chula. E eu digo, ei, damas já perderam a noção. Se entregam pra quem tem um carro, dinheiro. Não importam os sentimentos. E eu digo, ei, um dia aprendi a lição. É por isso que agora eu sou anti-chula. Anti-chula. Tchau. Obrigado. E mais uma salva de palmas para o Tchutor. Ai, meu Deus. O que é que estão a achar do evento? O que é que estão a achar? Querem ver mais ou nem por isso? Já de seguida, as nossas modelos vão entrar em traje de biquíni. Membros do júri, estão atentos? Eu
quero que vocês aí de casa também estejam atentos, porque o vosso voto conta. Exatamente. O nosso júri vai votar e, em caso de empate, pelo voto popular, dizia, o vosso voto conta. Então votem nestas meninas, votem nestes talentos e escolham a vossa preferida. Já de seguida, Trás de Biquíni. E recebam em palco Suema de Cabo Delgado. Uma forte salva de palmas. Esta é a concorrente Fátima, representante de Cabo Delgado. Já de seguida recebam a Raila, ela que também é da província de Cabo Delgado. Esta é a concorrente Mariamo de Nampula. Já a seguir recebam a concorrente Yasmin de Nampula. É a concorrente Yasmin de Nampula. Recebam
Imagine essa. Esta é a concorrente Leomira de Niassa. Recebemos agora a concorrente Onália, também de Niassa. Esta é a concorrente Onália de Niassa. Agora recebam a Yara de Tete. Esta é a concorrente Yara de Tete. Recebam a Cristina, também da província de Tete. Esta é a concorrente Cristina, de Tete. Recebam agora a Lúcia da Zambésia. Esta é a concorrente Lúcia. Temos agora Sandra, também da província da Zambésia. Esta é a concorrente Sandra, da província da Zambésia. Agora recebemos a Neide, ela que também é da província da Zambésia. Thank you.
Esta é a concorrente Neide da Zambésia. Recebam a Lúcia da província de Manica. Esta é a Lúcia. Agora vamos receber a Rosa, também da província de Manica. Fala! Fala. Recebam a Laura Chitolo Tinhembana. Thank you.
também da província de Gaza. Esta é a nossa concorrente Sáskia de Gaza. Agora vamos receber Anélia de Maputo. Para Anélia de Maputo. Já a seguir vamos receber a Rachel, também de Maputo.